A Guarda Municipal de Caxias, em parceria com a Polícia Militar, está intensificando as ações preventivas no município. A Operação Duas Rodas foi criada visando a redução dos índices de assaltos em Caxias e a proteção dos cidadãos. E para isto, ações surpresas estão sendo realizadas em vários pontos da cidade. Na tarde desta quarta-feira, os profissionais estiveram na Avenida que dá acesso ao residencial Vila Paraíso, fazendo um trabalho preventivo junto a motociclistas. E motoristas. É um trabalho contínuo, é um trabalho de blitz, visando a segurança dos caxienses. É, estamos fazendo esse serviço em todos os bairros de Caxias, é, dando preferência àqueles pontos onde acontecem mais assaltos na cidade. É, estamos na fiscalização de veículos roubados e à procura de armas. O trabalho já está rendendo resultados positivos. Com a recuperação de veículos roubados. A presença policial é outro fator que é reforçado com as ações que estão sendo realizadas. Então essa parceria a Polícia Militar, a Guarda Municipal e a Agência de Trânsito dá bons frutos à cidade.